Esses chacais vão continuar a abusar das pessoas de bem dessa. Vou matar! Ei, o quê? Esses chacais vão continuar a abusar das pessoas de bem dessa região. Tenho que dar um jeito. Se nos ouvirem, eu não consigo me mexer. Você é o Nessamun? Está tudo bem? Sim, graças a Rappi. O que houve? Estava levando uma entrega para Yamo quando os malditos me emboscaram. E? Tá, eu parei para dar um cochilo. Mesmo assim, eles destruíram ou tomaram toda a cerveja e ameaçaram me matar se eu não fizesse mais. Volte com os bois para Saís. Imagino que vai ter que preparar outra entrega. Tente não parar no caminho dessa vez. Obrigado, viajante. Eu não achei que os deuses fossem me ajudar hoje. Achei que aquela criatura fosse se vingar do meu trabalho. O que te traz até aqui? Sua esposa em Saul me disse que você precisava de um caçador. Sim,
Sim, a demanda é grande, mas tem pouca mercadoria. Eu pagaria com prazer por certos materiais de que preciso. E também por você arriscar a sua vida. Do que precisa? Eu preciso de orelhas de hiena, ovos de crocodilo e crânios de abutre. O que faz com crânios de abutre? Muitas sacerdotisas de Iset os usam para enfeitar a cabeça. Pagam bem. Thank you.
O que trouxe para mim? Tudo aquilo que me pediu. Sim. Ótimo, ótimo. Comedei! Quero as orelhas! Protejam bem o que queria. Distraem um inimigo! Vou escapar! Sai. A vantagem é nossa! Paciência! Tenho o dia todo! Um Medjay. É procurado por crimes contra o governo do nosso glorioso faraó. Mandaram me matar. Os mandados terão que morrer antes de mim. Melhor eu não ser visto nesta área. Ah!
te imortalizar em poesia se você me tirar daqui. Ah, isso me lembra da minha juventude no palco. Eu fui um excelente saco de grãos na minha aparição de estreia. Eu suplico, quieto! Ah, levado em segurança. Uma experiência única. Pode ficar quieto? Obrigado. Mas há mais dois de nós. Eles escaparam. Os Philactai do Gennadius querem matá-los. Eles também pegaram a peça e foram para o palácio. Se ela parar nas mãos erradas, Phanus estará em perigo. Sabe onde os atores se escondem? Na casa deles, perto daqui. Não se preocupe comigo, acharei o caminho de volta ao teatro. Tenho que tomar cuidado por aqui. Ei, quê? Ah, aí está você! Chega! A obra de hoje é especialmente incômoda. Talvez... Protejam bem o que iria. Tem tudo, claro! Onde está aquele tolo? Ei! Vou estripar você! Hora de ir, jovem poeta. Espera. Não era para ter dois de vocês aqui? Capaneu? Ele fugiu e acidentalmente trouxe os guardas até mim. Eles me caçaram como um cão. Se você puder cuidar deles, eu poderei voltar para Phanus e nossa obra-prima será encenada. Fique calmo. Sairemos daqui em breve. É claro. Serei tão quieto quanto... Parado. Acho que ouvi eles. Sabe, você é exatamente o tipo do Phanus. Não sei do que você está falando. Você é um herói taciturno perfeito. Uma grande história. Até que os deuses escorraçam você pela sua audácia. Não está ajudando. Mas será uma grande tragédia. Todos se comoverão às lágrimas.
Alguém quer apanhar até morrer. Esconda-se, poeta! Nunca! Vocês lá que tá escondendo o inimigo errado! Fano, sua guarda. Nada do que fizerem irá nos impedir de expor este regime. Obrigado, amigo. Tenho certeza que o Capaneu nos achará. Ele sempre acha. Quando não houver mais perigo, é claro. Bravo! Apa, bevian! Ti un jevole! Oi, tis meiso nos aprosimis! Nostis! Ti simbanes! Oi, bastassos, ovines de merda! Saio da frente! Oi, tis meiso nos aprosimis! Você conseguiu, Baek. Obrigado. Eu nunca duvidei. A Aya tem muita sorte. A Aya sempre falou bem das suas peças. Ela gostou da que é Procleópatra, minha dama faraó. Agora podemos declamar essa peça como poetas natos. Os guardas talvez nos matem, mas os artistas devem realizar sua visão. Ainda escreverei uma peça pra você, Baek. O último Medjay. Ah, não. Não se preocupe. Vamos trocar o nome do vilão principal, Ptolemeu, e o título. Não vamos morrer e a peça vai continuar. É por vontade, não ordens, que defendemos nossa frente. O que você fará? O que você dirá? O que você sente, tolo? Baek, chegou a hora de celebrar com as minhas musas. Você não deveria supervisionar os atores? Temos que conseguir tempo para trabalhar na próxima peça. Baek, venha! A celebração deve estar à altura dos eventos em Siwa. Vamos, Baek! Essa será uma noite excelente. Depressa, você será nosso convidado de honra. Eu me lembro das celebrações que tínhamos na minha casa em épocas melhores. Ah, memórias! Ultimamente não estão boas assim? Aqueles filactais sufocam nossas celebrações. Não sabem nada sobre poetas. Acham que sabem a verdade. E você sabe qual é? É claro! A verdade vem do caos, não da ordem. Nos aproximamos.
mais para as perguntas. Tem Ei, você não viu alguma coisa? Maia! Os Vilactais, Renádios! Eu devia ter imaginado que nos seguiriam! Finalmente em casa. Prepare-se, Bayek. Você não se esquecerá dessa noite. É melhor estar à altura das histórias da Aya. É grandioso, Phanos. Bayek, venha. Nossos próprios Campos Elísios. E é aqui onde os poetas de Alexandria podem descansar. Espera, você ouviu isso? Genadius, seus homens devem ter nos seguido. Vamos cuidar disso, Phanos. Venha, pegue sua espada. Vou encher os meus tinteiros com o sangue desses metrocoites. Estão vindo, Bayek! Que os deuses decidam! Genadius manda lembranças, Phanos. O pessoal está a salvo, Phanos. Metrocoites, mataram algumas das minhas musas. Pelo menos Dracon, meu poeta favorito, viverá. Deve haver um jeito de terminar com isso. Bayek, somos poetas do sangue agora. É a nossa chance de trazer as pessoas à nossa causa. Tudo em favor da defesa da liberdade. Me dê algum tempo. Falarei com as pessoas. Acharei suas bases. Para as quevasmas da dura mestina.
fenômeno. Nunes, Kedir. Parece ser aqui onde ela disse que Tefib está. As feridas dele sangraram na água. Parece que foi uma... O sangue dá a volta ao redor do farol. Será? O rastro de sangue leva a esta porta. Quem estava sangrando pode ter sido preso aqui. Tefib, sua mãe me mandou encontrá-lo. Bem, isso é bom. Senão eu teria te machucado. Com a minha mente. Eu duvido muito, rapaz. Tá. Me ajude a levantar. Oh, eu estou me sentindo meio... tonto. Perdi muito sangue. É hora de levarmos você de volta para sua mãe. Ela ficará brava. Tudo bem. Vá na frente. Tenho força suficiente para sair. Mamãe enviou um guerreiro para me proteger. É, filósofos precisam de guardas. Ei, não sou o seu guarda. Estou ajudando a sua mãe. Seu brasão. O olho de Horus? É meu brasão de Medjai. Medjai? Ah, o velho reino. Eles não foram mortos pelos Ptolemaicos? Esqueceram de um. Você me deixaria escrever sua história? O último Medjai daria um conto fantástico. Bom, que tipo de história você iria contar, Tefib? Já sei. Ali! Pega ele! Ele nos roubou! Você roubou deles? Defenda meu livre-arbítrio! Tefib, está escondendo mais alguma coisa sobre sua aventura? Como uma caixa de dracmas? Você me machuca, Medjai. Estou em busca de conhecimento. E de uma dracma ou duas. Mas nunca roubei. Parece que não há ninguém mais vindo, Tefib. Volte para sua mãe e para seus estudos. Venha me ver quando quiser em Alexandria, Medjai. Eu serei um grande filósofo. Espere e verá. Eu... mal posso esperar, Tefib. Amorias para as que vas madura mesti. Oram bulimi di canestri.
Venha! Alto! Não saia daí! Outro rebelde maldito? Esta lança é magnífica. Claramente, ordem de algum mestre do vilarejo, Saul. Esta serpente de Serapis é uma arma digna dos deuses. Moria para as palavras da Duranestin. O idiota vai acabar se Mais matando. Mais gente louca. Ótimo. Bayek, exatamente o Medjai que eu queria ver. Sabemos como nos livrar dos Philactai do Gennadius. Você achou os Neketiadets? Certamente. Um grupo patrulha a água, outro fica à espera no arsenal, confiscando o que bem entendem. O último homem grita alto contra nós em uma biga atravessando a rua do Canópico. Nos livrando deles... Seus poetas vão poder espalhar suas boas palavras pela cidade. Nós vamos cuidar desses Philactai. Deus, Deus! Tenho tudo isso! Mórias para... Inviodim, oram bulimitim e hames... Oi, esmeizo nos afrosim! Oi.
lugar. Tem um Filactai naquela biga. Preciso livrar Alexandria dessa gente horrível. Cara, é muito. São os Filactai de Gennady. Ao tripar você, vou arrancar suas tripas. Vou te matar! Essa é a patrulha que o Phanos falou. Preciso dar cabo deles. Talvez. Lutem juntos! Vou arrancar suas tripas! Saiam da frente! Que espécie de idiota é você? É que você voltou. Está feito? As ruas estão livres para os poetas de... Cuidei de todos os Filactai de Gennady. Baek, você é um po... Enche a cidade com sua... Eu te amo, Baek de Silwa.
Você será mais lembrado que qualquer Medjay da história. Phoebe, você vai ser a minha morte. Não, mãe. Serei a sua salvação. Azeitonas nunca mais, nem pagar para alugar uma... Medjay, precisamos da sua ajuda. De novo. Meu filho idiota deixou-me oferenda no papiro dele, que ele perdeu. Não posso vender meu azeite sem agradecer. Eu não perdi. Os guardas pegaram. Eles exageram, esses guardas. Minhas anotações estavam no papiro. Vou investigar isso, Tefib. E eu vou... Esta área é restrita. Esse deve ser o barco que Tefib mencionou. Acho que consigo entrar sem... Guardas não vão ser burros de perturbar Tefib agora. Aqui está o papiro e a oferenda. Tefib e Chepo vão ficar satisfeitos. Minha alma estava... Agora posso provar que sou tão esperto quanto eles. Ainda falando essa besteira, os gregos nunca vão te aceitar. Sim, eles vão. Serei um filósofo em breve. Sua oferenda. Agora você pode voltar a vender seu azeite. Sempre vou me preocupar com ele. É difícil de entender se você não tem filhos. Deixe Tefib tentar. Ele vai ficar bem.
Meu informante levou uma surra e suas mercadorias foram levadas. Bom, minhas, na verdade. O parasita que fez isso está perto. Me faz um favor, Bayek. Acabe com ele bem devagar. E fique com o que achar como recompensa. Os guardas são vigilantes aqui. Tá cansado? Thank you.